Alô, amigos, quem fala aqui é o Radiant, estamos em mais um gameplay da Skin, que é uma madrugatina, jogatina da madrugada, com o Sten sozinho numa dungeon. E eu provei pra mim, peguei mais item. Peguei dinheirinho, dinheirinho é bom. Mano, mas o bom é ter item, né, mano? Mas ele tá ficando forte, cara. Ele tá ficando forte nessa dungeon. Vamos lá. Caraca, vamos avançar, né? Ah, não, não quero lutar contra esse boss, não. Anime-se. Agora que eu sei que é uma mulher, eu vou ter de mudar a voz, né? Anime-se, princesa. A hora do nosso castelo recuperar seus poderes finalmente chegou. Tudo o que precisamos é que da sua ajuda e o mundo será nosso. Eu me recuso. Acha mesmo que eu iria ajudá-la em uma coisa dessa? Na voz da princesa ficou meio bosta, hein? Este país sempre foi uma nação militar. Por que você está hesitando agora? A chupiquete é a voz de homem, agora tem voz de mulher, eu conheço que é mulher. É verdade que nós somos mercenários. Mas até hoje nunca lutamos em uma guerra sem acreditar nela. Não existe esse negócio de bom ou ruim em uma guerra. Quem está aí? Oh, é você? Sten? Isso mesmo, sou eu, princesa. Oh, é você, Sten. Estou tão feliz por... Você está vivo, estou muito feliz. Isso, danadinha, voltei. Então você, Sten... Então você pensou que podia ser dona do pedaço enquanto eu não estava por perto? Esse macaco aqui vai lhe dar uma surra, Shupkai. Eu esqueci da voz assim. Hein? Olha que filha da puta, mas jogou tiro no buraco. Uau. Isso é insignificante. Filha da puta, mano. Uai, ai. Ele vai cair, agora a gente tá junto, caralho. Desculpe por deixar todos esperando. Este é o seu super-herói. Idiota, todo mundo puto com o cara. Por favor, não fiquem bravos. Eu realmente tentei perder. Devemos ir agora. Parece que eu vou ter de lutar contra o Shupkai. Eita porra. Assim se junta aos seus amigos mais uma vez. Yeah, agora a gente tá junto, cara. Agora eu quero ver. Agora a gente vai voltar lá, né? Agora fica mais suave com o grupo todo, mano. A gente bate essa filha da puta. Onde que a gente tá? Jesus, que não sei onde a gente tá. Tá, vamos aí. Não, vou dar automático essa porra que vai todo mundo se arregaçar na porrada. Caralho, Sten, você é muito fraco. Nossa, já morreu, mano. Da puta. Caralho, mano, que merda. Caralho, eu vou ter que dar os def da Bell, né, mano? Pelo amor de Deus. Def. Você vai dar def também. Def. Você vai dar um life aqui, ó. Pronto. Filho da puta, mano. Só isso tem que estar tomando pau. Cara, todo mundo tá aguentando essa merda, menos ele. Só ele que não aguenta. Caralho, mano. Só volta a ter que lutar sozinho, eita porra. Falhou? Agora fodeu. Ixi, os bichos não morrem com morte. Eles já estão mortos, né, mano? Por que eles não morrem? Já tá morto essas porra, mano. Caralho, velho. Você ataca. Você vai dar um bagulho pra destruir os caras, mano. Vai usar um ponto de vida, attack up. Power down, freeze, death, flame, freeze. Chama primordial. Tá bom aqui mesmo, vai. Foda-se. Feitiço, você vai dar o quê? Dá um tornado. E o Ryu dá uma espadada, que é o que ele tá fazendo, dá espadadas. Isso, bate na Bleu que a Bleu aguenta. Eita, só na Bleu sofre, da puta, não bate não. Você tenta se fudendo aqui. Yeah! Chama! Isso! Pronto, morre, bicho nojento. Agora morre de novo. Yeah! Pronto, filho da puta. Morreu? Não morreu, não. Toma a espadada, morre agora. Pronto, aí conseguimos, cara. Foi fácil até. Foi fácil, caralho. Agora morreu. Agora a gente vai usar as magias. Quem tem magia de curar? O Ryu tem, mas não vou usar agora, não. Mano, eu vou usar os itens, mano. Vou usar a erva de 40, foda-se.
Mas não sei se eu devo usar essa porra de erva. Vai, cara, foda-se, vai, vou usar. Pronto, só pra assim, vai, vamos correr aqui que vai dar certo. Vai pra esquerda direita. Deve ter uns itens foda aqui nesse lugar, mano. Ai, caralho, que merda. Agora sim dá pra matar esses caras. Com o def, quer ver, ó? Def aqui. Ainda vai dar um def ali, acular. Cadê o def? Def aqui, ó. Vou matar esse pombo velho. Que o vai dar espadada e vai dar tudo certo. Death. Puta, morre, bicho nojento. Isso, morreu com o bicho. Vai morrer também. Sinto o poder, sinto o poder. Isso, idiota. Morre. Ainda tá no 20, a gente tá chegando no 30. E a Bela tá arregaçando, né, mano? Ai, meu Deus do céu. Esquerda. A minha vida é pra esquerda. Você ataca. Você vai dar um... Caralho, mano, eu fico fudido que eu não tava. Chama o primordial, você vai dar um Hurricane aqui. Hurricane, Rio vai dar essa porra aqui. Vai, vamos lá, vai dar certo. Bateu. Veneno não, filha da puta. Veneno, fudeu, porque eu não tenho cura. Veneno só um, tá bom. Caralho, mas tá quase morrendo já. Mano, por que ele pode. Ele é tão fraco, mano? Eu não aguento uma porra de um golpe. Que merda, mano. Que. Agora vai, um furacão desse filho da puta, pelo amor de Deus, mano, não aguento mais. Vai. Pronto, morre, filho da puta. Agora eu vou me curar de novo. Eu queria ter magia de curar, mano. Nossa, mano, esse tá dando muito trabalho, velho. Ele tá envenenado ainda. Antídoto. Pronto. Vai, sim, corre, pelo amor de Deus. Pra casa faz o quê? Mano, esse lugar do cacete, maldito, filho da puta. Vai dar DF que a gente vai correr daqui, mano. Só dá DF, mano, não quero nem saber. Vambora. Ó que filho da puta, só ataca o Sten. Caralho, mano, que filho da puta. Que filho da puta, só ataca ele, mano. Será que eu consigo mudar a formação? Eu não quero deixar nessa ordem, não. Você só vai se fuder, caralho. Ó que merda, mano. Ainda bem que a gente perdeu esse def. Esse def salva nossas vidas, mano. Cadê? Pera aí. Feitiço. Volto sem a vida. Mas que revive os caras? Tá morto. Não é reino, não? É índio? Então é uma magia. Então item lá. Pera aí que a gente vai reviver esse filho da puta agora. Life. Obrigado. Mano, eu quero mudar a formação. Equipe. Não, equipamento não. Formação. Ordenar. Manual. Primeiro Ryu. O Sen lá atrás porque não aguenta, né? É o jeito. Aí já atrás ela ataca. Foda-se. Subir aqui. Olha aí, deu certo, caralho. Achei uma escada. Puta que a gente achou na cagada da porra, né, mano? Prevenção de ataque, ok. Ryu ataca. Abriel vai dar o DF. Vamos aí, mano, só o DF. Quero nem saber, mano. Quero nem saber de porra nenhuma. DF. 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 E o Sten dá uma macacada, vai. O Sten foi o primeiro a atacar, mano, de trás. Toma, DF. Pá, mano, sem medo, mano. Sem medo de morrer, mano. Só pra ele tá aqui pra matar. Ele tá aqui pra machucar vocês. Muito obrigado, muito obrigado. Isso, não morreu. Vai, cara. O Ryu não deu certo. Peraí, quem é? O Ryu vai atacar. A Bleu vai dar o DF. A Nina vai dar o DF, foda-se. Tá morrendo já, mano. É melhor prevenir do que remediar. Aí, tá vendo? Já tomou um dano, você deu um contra-ataque. Se fudeu, otário. Morreu, idiota. Vagabente. Agora a gente vai descer aqui. Embora. Mano, eu só quero ir embora desse lugar, mano. Só quero sair daqui e salvar minha vida. Ah não, mano, olha essa dungeon, olha essa aqui, mano, como é que funciona? Pera aí. Vem pra cá. Pra cá. Pra cá também. Jesus Cristo, velho. Isso é tão errado. Def. Feitiço. Def. Vai, macaco. Vai todo mundo conseguir. Não, o Ryu você pode atacar, cara. Você não pode atacar o macaco.
caralho, mas tá arregaçando o Ryu, mano. Pelo amor de Deus. Toma, otário, uma espadada. Toma mais um soco. E def. Vai morrer, cara. A morte, mano, é tipo um super veneno. Não é um super veneno, né? Eu acho que é o espírito da morte mesmo. Mano, tipo, é uma magia chamada morte. É tipo morte, mano. Eu não sei como funciona isso. No mundo do videogame. Como é que é a morte no mundo do videogame? Morte, morte. Não, tá mais de 100, tá bom. Carai, viado. Carai, mano. O Gabriel vai ter que dar uma magia poderosa, filho da puta. Calma aí. Mais congelante, a Nina vai dar o quê? Um Twipple. Mandei matar esse cara, mano. Eu quero saber o que de KP que ele tem. Esse cara acabou com a minha vida, fodeu. Cara, ele é muito poderoso, mano. Por que ele bate tão forte, mano? Por que ele bate tão forte, mano? Ele é muito poderoso, caralho. Vai se fuder, caralho. Filho da puta, poderoso, mano. Ele não quer na morte, né? Ah, filho da puta, morreu. Dá XP pra caralho. Ah, agora eu fiquei com medo. Filha da puta, cadê? É, faz 40, meu Deus do céu. Pera aí, que eu tô meio apavorado. Pra cá. Ali tem uma escada pra descer ou pra subir, não sei. Ai, Deus do céu. Peraí que tá dando ruim, hein, mano. Aqui. Gabriel vai dar o super. Eu esqueci de um poder do Flame aqui. E a Nina vai dar o Twibble. Agora vai, esses caras vão morrer agora, mano. Mano, eu tô ficando preocupado porque eu tô acabando com meus itens, cara. Caralho, mas ele tá ataca o Ryu, mano. Tá foda isso aqui. Tira muito pouco dano, caralho, mano. Eu quero destruir os caras, eu quero obliterar os caras. Toma, filho da puta. Agora vai. Morra, seu idiota. Yeah. O item tá subindo o level quanto isso. Tá dando bom até. Caralho, viado, mano. Eu nem sei que porra de bicho é esse. Vamos lá. Vamos dar um flame que vai em todos. E a Nina vai dar o quê? Aquele furacãozinho. E, mano, na moral, você vai dar feitiço também. Ah, não, você não tem muito HP, mano. Caralho, vai, pelo amor de Deus. Não, mano. Taca o Ryu só. Caralho, mano, olha o tanto de HP que vai. Olha o tanto de HP que vai, que zapou. E quase matou o Ryu, mano. Mano, tinha evoluído todos os carinhas, né, pelo jeito. Caralho! Que merda, mano. Aí mata esse filho da puta, vai. Mata todo mundo. Por favor, mata todo mundo. Isso. Tipo, mata todo mundo. Só deixa vivo, pelo amor de Deus. Que o Ryu quase foi pro saco. Vai, caralho. Isso, filho da puta, morre. Puta que pariu. Bom, pessoal, nosso gameplay tá assistindo mais. Se você viu até agora, porque você gostou, tem um gostei, comenta, favor, se inscreva no canal. Eu sou Madrugatina, a jogatina da madrugada. Bom dia, boa tarde, boa noite. Meu Deus do céu, essa batalha tá difícil, tá? Vocês estão achando que vai dar ruim? Eu tô achando que vai dar muito ruim, gente. Bom dia, boa tarde e boa noite.